Oi, muito prazer. Eu sou o Robson, de 17 anos. E na escolinha do professor Oswaldo, tem também André Bahia, de 19, Anderson e o estreante Gaúcho, de 20, além de Jean, com 21 anos. E nós temos que ter a consciência para não queimar jogador. Já a escolinha do professor Geninho tem Jô, de apenas 16 anos, Wilson, de 18, Vinícius, de 19, Coelho, de 20 e Rubinho, de 21. Aprovação ou não vai depender daquilo que eles fizerem na sequência do campeonato. Num futebol cada vez mais precoce, as chances de Flamengo e Corinthians subirem na tabela do Campeonato Brasileiro ficaram nos pés dos jogadores mais jovens. Jô marca um gol corretamente anulado e depois de um lance rápido, acerta a trave. Tudo isso pisando pela primeira vez no Maracanã. É, devido à falta de jogadores que estão indo para a Europa aí, a gente está buscando nosso espaço. Espaço que o colega rubro-negro Jean já está conquistando. O atacante cria boas jogadas que Fábio Baiano e Edilson não conseguem aproveitar. Pois então, o próprio Jean mostra aos mais experientes como se faz. 1 a 0. É, acho que a oportunidade está aparecendo muito cedo para nós jogadoras. Como eu não esperava jogar tão rápido. Só não pode perder um gol como este, não é, Jean? A desvantagem faz o professor Geninho lançar mais dois garotos, Bobô e Wendel. Não dá certo. Flamengo agora em nono lugar, 1. Corinthians em 10º, 0. Eles estão tendo aí uma oportunidade um pouco precipitada. Eles estão entrando com uma responsabilidade muito grande de hoje representar o Corinthians num campeonato importante. Na prova de domingo, nota boa mesmo, só para os alunos da escolinha do professor Oswaldo.